Veio no Zap! E aí, galera, bem-vindos novamente ao Veio no Zap, o canal que vai liberando a memória do seu celular. Olha, recebi esse vídeo aqui, um show nos Estados Unidos, mas olha, é impressionante. A Claudinha vai dar play e você não tira o olho, que é do começo ao fim um negócio chocante. Vamos ver? Hi there! Hello, my name is Troy James. And what do you do for a living? I work in human resources. Okay. So, what will you be doing for us today? You'll see. Well, I can't wait to see this. Good luck. Thank you. Oh, he's so shy and sweet. What's he doing? Eu não falei? O cara é de borracha, cara. O cara é meio monstro, meio alienígena. Eu não ia estar nesse show, não. A Claudinha saiu até correndo aqui. É o seguinte, vem no zap.com, o canal que vai liberando a memória do seu celular. Você já se inscreveu? Não? Então, ó, se inscreva, ativa a campainha. Gostou desse vídeo? Curta e compartilha com a galerinha aí, etc. Ó, o negócio é o seguinte, quer mandar um vídeo pra gente? A Claudinha tá te esperando no 13. 997-23-7623. Falou? Até o próximo! Veio no Zap!